Céuzinho. Tem um chapéu do Arnaldo? Aí. Esse é o programa Qual é o Seu Talento, na sua nova edição. Astros! Astros! Ah, é! Peraí. Quem é o próximo aí? Vamos ver. Fala, Michel. Tá na Dália aí. Lê aí, vamos lá. Não enxergo nada, bem mais perto aqui. Opa! Mostra lá. Pode entrar, então, Matheus Oliveira. Quem é a figura? Tudo bem? Tudo. Dá um abraço aqui, pô. Quantos anos, Matheus? 12. 12 anos. Mora onde? Bangu, Vila Kennedy. Você veio fazer o que aqui no Astros? Cantar. Dá pra parar aí de conversinha? Quer um biscoito? Oh, que é isso? Café? Fica quieta, não é assim que você faz? Dá pra cortar o microfone do cara ali, por favor? Bota o André de castigo ali. Dá pra cortar o cara ali. Matheus, tinha uma coisa. Por que que você resolveu vir no Astros? Porque eu quero mostrar a todos que eu tenho, que o meu talento é alto e eu posso fazer o máximo pra ganhar. Então, Matheus, você sabe... Você sabe o risco que você corre vindo aqui. Você já viu o programa antes, sabe que esses caras aí são tudo mal criados. Eu sou o bonzinho aqui, mas eles são tudo mal criados. Você não acha se expor demais vir aqui? Não sei. Não sabe? Deixa eu falar, qual o teu sonho? Gravar um CD. Gravar um CD? Qual produtor aí que... Tirando o André, que não tá com nada. Qual deles ali você escolheria? Assis. Aí... Matheus, vai cantar o quê? Bridge Over Troubled River, Elvis Presley. Deixa eu falar uma coisa, boa sorte pra você e não confia muito neles não, tá? Eles vão te tratar bem, mas chega na hora eles mandam bala, dão não, tá? Boa sorte. When you're é bom, hein? Oh, tô arrepiado aqui, meu Deus. Boa sorte aí. Qual a sua preferida, Assis, então? Eu cheguei, fiquei sem palavras com esse menino. Ele é simplesmente incrível. Na vida, acho que tá traçado um caminho pra gente. Seu caminho é a música, é o que você sabe fazer. Você é incrível e eu tô apaixonada pela sua voz. Obrigada por ter vindo aqui, viu? Tomás Rotti. Matheus, o que que você sente no momento que a luz abaixa, entra o playback, você começa a cantar? Sinto uma alegria porque foi o dom que Deus me deu, então eu fico muito alegre porque está transmitindo o que eu posso fazer e eu me sinto muito alegre em fazer o que eu mais gosto de fazer. É uma alegria imensa ouvir você cantar. Obrigada. Miranda, deixa eu falar uma coisa. Fala, não. Ah,
Seus companheiros aí, o Thomas e Assis, estão falando muito chique. É, queria que você falasse a real pra ele. É, a real é o seguinte, velho, tu tem uma voz legal, tu tá aprendendo a cantar, mas tu parece um robô, mano. Tu fala, a peça tudo decorada, até a gente Deus, que Deus me mandou cantar, aí eu vim cantar. Esquece tudo, velho. Só canta, porque a sua voz realmente é um dom de Deus. André, fala aí alguma coisa, chegou até você? Eu concordo com o Miranda, esse negócio dele tá duro, não sei o quê, mas pô, é a primeira vez dele no palco, mandou bem, meu, canta muito. Tá, ó, é hora de votação. Matheus, o que você tá achando? Você acha que você vai passar ou não? Eu acho que sim. Você acha? Ou você quer passar? É diferente. Não, eu quero passar. Então vamos ver agora. A votação é Assis. É claro que é sim, ô. É o Thomas Roth. Sim. Aquele momento tá chegando, que é o momento que tu vai ficar na mão daquele Papai Noel ali. André, fala aí, velho. O voto não vale, mas eu vou dar sim. Miranda, assim, você falou, e eu aqui, pela primeira vez nesse palco, vi como é que é a atenção de um candidato. Não aqui. É mole, né, velho? Não é mole, sabe por quê? Porque você deixou no ar um negócio mais pra lá do porque que pra ele, cá. Porque ele é um pouco sim, um pouco não. Ele faz por merecer os dois. Ele pode passar como pode não passar, vai da minha ideia. Então vontade, é já, velho. Ele passa ou não passa. É agora. Não é já. Esse guri vai ter que cantar uma agora, na maior, sem acompanhamento, sem nada, dependendo do que ele fizer, ele vai ganhar sim ou não. Entendeu? Dá uma aí. Luz. Câmera. Ação. Matheus. Tu és a própria vida, a força que há em mim. Tu és o Filho de Deus, que me ergues pra vencer. Senhor de tudo em mim, já ouço a tua voz, me chamando pra viver uma história. Agora, Miranda, vai aí. Ah, bom, é covardia, cara. O cara chamou logo o maior aliado que ele podia ter, que é Deus. Malandro, derrubou, é sim. Aê! Esse é o Matheus. Na nossa semifinal. Moleque tem o dom. Mãe, te amo muito. Tô chegando aí pra ter o seu abraço. Thomas, tô nervoso aqui. Pensei que o Miranda ia dar não pro cara, velho. Pelo amor de Deus, Miranda, eu ia voar.